E aí galera, beleza? De nada com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui e hoje vou mostrar pra vocês algo muito interessante. A realidade é que os mods, ele dão aquele tchan em qualquer jogo. E hoje vou mostrar pra vocês aqui algo que, na minha opinião, eu acho que se a Rockstar se baseasse nisso aqui pra trazer um item desse como uma DLC, seria muito legal. A Rockstar já baseou em alguns mods para trazer coisas para online e isso é muito interessante. Apesar, né, da bola fora da Take-Two querendo impedir o trabalho dos modders, mas eita, ó o show. Se liga, moleque. Nossa! Me lasquei, viado. Ó, seguinte. Deixa eu pegar minha motoca aqui. O que é isso, galera? É basicamente um cargo plane, o maior avião do mundo, certo? Com uma casa por dentro, tá ligado? Já imaginou você comprar um avião gigantesco portando uma casa dentro dele? Cara, seria do caramba. E comenta aqui embaixo agora nesse vídeo quanto que você acharia que um veículo desse, um avião desse custaria. Na minha opinião, eu acho que a Rockstar ia colocar aí por uns 20 milhões, cara. Uns 20 milhões. Ou não, acho que deu uma exagerada, né? Deixa eu ver, o bunker foi 4? Sei lá, tem avião de 10, né? Sei lá, uns 15 milhões. Eu acho que custaria. E olha só, galera, como ficou... Beautiful. Olha isso aí. Aí muitos de vocês iam falar assim: ah, mas como que iria usar isso aí? Uma pessoa ia dirigir, como é que ao mesmo tempo ia andar dentro da casa? Olha lá, cara, que da hora. É muito simples. Eu acho que pra colocar um avião desse no jogo nesse estilo, o cara ali, velho, tem o banheiro. É o Trevor. Pera aí, deixa eu ver se é o Trevor. Eu acho que seria tipo no estilo do iate, tá ligado? Que o avião ficaria no local, você ia lá, entrava, e um piloto automático iria usar, tá ligado? Ia dirigir, ia voar no local do mapa e você ia ter todo o acesso ali dentro com seus amigos. Cara, ia ser demais. Comenta aqui embaixo. Caraca, o Trevor tá com cabelo branco, mano. Ué. Nossa, mano, como é que o cara colocou o cabelo branco no Trevor? Eita. Ele ligou. Ele vai sair? Caraca, ele saiu. Ué. Caraca, o avião deu linha, galera. Pra você que não sabe, dá pra mim subir nele, tá ligado? E é essa sensação que a gente vai ter de como é ficar dentro de uma casa, dentro de um avião. Mas eu não sabia que ele ia voar assim, só sem eu, antes de eu entrar, ó. Ó a entrada aqui, ó. Se liga. Ó, essa aqui é a entrada dele, ó. Então tá, eu vou spawnar de novo aqui, mano. O avião vazou, moleque. Olha lá. Caraca, podia fazer o vídeo pra onde vai o avião do cargo plane, né? Ó, spawnamos aqui novamente, agora dessa vez eu vou entrar. Vamos ver se é por aqui que entra. Acho que é por aqui, ó. Ué. Mano, esse negócio tá com defeito, velho. Eu não sei porquê, eu trouxe o mod hoje e tava assim. Tá, já tamo dentro. Daqui a pouco ele vai... Olha o carro que tem aqui, moleque, que da hora. Se liga. Caraca, olha só, galera, como seria um apartamento dentro de um avião. Daqui a pouco ele vai decolar, ó, a caminha aqui. Então a mulher limpando. Ela tá com a pá de pedreiro ali, velho. Como será que a gente vai voar aqui dentro, hein? Eita. É, não tá tão perfeito. Caraca, mas tá muito da hora, mano. Olha isso. Tem até sorveteria aqui, cara, ó. Olha o sorvete aí, tio. Caraca, fogo dentro do avião. Caraca, moleque.
É, isso aqui não faz muito sentido, não. Daqui a pouco ele vai voar, hein? Ó o paraquedas ali, que da hora. Acho que aqui é a parte da frente, ó. Aí, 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 aí. Bora, bora voar, galera. Bora voar. Caraca, que da hora, moleque. Olha isso. Que isso, cara. Mano, genial, velho. Ficou muito da hora isso aqui. Caraca, que show, moleque. Ei, vai virar. Não, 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 calma. Calma, calma. É, eu acho que não seria muito interessante virar desse jeito, não. Olha o rolê que a gente tá dando, cara, dentro do avião. Caraca, que loucura, mano. Já imaginou? Olha o Trevor cagando ali. Um avião gigantesco com uma casa dentro, cara. Só os mods mesmo pra fazer isso aqui. Caraca, mano. Eu acho que faltou o bico dele aqui, ia ficar mais da hora. Pra onde vai esse avião? Os paraquedistas ali, ó. Os caras vão pular, hein. Caraca, olha só o tour sobre Los Santos. Vamos ver o que, que vai dar isso aqui, mano. Pra onde a gente vai? Pra onde a gente vai? Mano, que louco, cara. Esse mod é antigo, tá, galera? Faz um tempão que saiu ele. Mas eu nunca tinha gravado. E não imaginava que era tão da hora assim. Olha só, cara. Meu Deus, vai virar, cara. Vai virar, vai virar. Aí, vai dar ruim, vai dar ruim. Meu Deus, o que esse piloto tava fazendo, cara? Mano, ficou muito louco. Olha isso, olha isso. Caraca, moleque. Essas viradas são muito da hora, mano. Então, ó, é basicamente seria assim, ó. Teria um piloto automático. Eu acho que se poderia ter opção da gente pilotar, seria legal também. Mais um piloto automático. E algumas partes veria Los Santos, assim, ó, voando sobre Los Santos e tal. Seguinte, vamos mandar aqui. Rapaz do céu, cara. Ficou muito louco, velho. Ê, sorveteiro. Salinha aqui. Caraca, a gente tá voando. Não dá pra ligar a TV, infelizmente. É basicamente uma casa dentro de um avião. Ó a parte traseira. A parte traseira tem um vidro também, ó. Será que dá pra gente pular com esse carro aqui? Aí seria interessante, hein? Não sei se vai dar, não. Mano. Vou tentar pular. Vai ficar tipo... Ah, mas parece que o carro tá... Ah, tá transparente. É tipo... O cara acho que teve que fazer uns esqueminha aqui só pra... modelar mesmo, mano. Eita, eita, eita. Galera, comenta aí o que vocês acharam. Como eu disse no início do vídeo, quanto que você acha que a Rockstar cobraria? Ela tá, o avião tá parado aqui, não tá? Tá parado, tenho quase certeza. Ué. Tá não, tá não. Olha só ele voando. Mano, que louco, velho. Que da hora. Eu gostei, hein. Ó, eu olhando aqui, ó, de fora parece que tá parado, mas não tá, ó. Ou tá? Tá andando bem devagarzinho. Olha lá, que estranho, cara. Ó, Los Santos. É estranho isso aí. Ih, ih. Acelerou, acelerou. Deu uma acelerada, deu uma acelerada. Mano, eu quero, isso aqui vai acabar explodindo esse avião, velho. Vai acabar explodindo. Eu achei que eu ia cair quando o avião virasse ali. Ficou demais, mano. Ó, vamos ver pra onde que ele vai ir aqui, ó.
Já pensou você no online, mano, andando assim? Caraca, ia ser muito louco, velho. Muito, muito louco. Quem sabe, né? Futuro. Isso é uma parada estilo iate. Iate é uma casa, né? Como se fosse uma residência. Não tem como você guardar carro lá. Aqui daria, né? Pra você colocar um carro e tal. Para em Saint Shows, para no Aeroporto Internacional de Los Santos. Demais. Galera, comenta aqui embaixo o que vocês acharam. Não esqueça de deixar quanto que seria um avião desse. E eu achei muito beautiful. Não sei como é que isso viria pro jogo, mas se viesse ia ser da hora. Mas por enquanto é só mod mesmo. Eu vou ficando por aqui. Ia dar uma deitada aqui, mano. Não dá, né? Então é isso aí, se gostou, clica no gostei, adiciona os favos. Obrigado por assistir. Será que tem como eu pilotar esse avião? Vamos ver. Não dá, ó. Mano, eu tô achando que ele vai pousar. Ó, vou ficar aqui pra ver se ele vai pousar lá no aeroporto. Vamos ver. Galera, parece que realmente ele vai pousar. Cara, é uma coisa que eu queria aprender a mexer no menu, cara. Eu ia fazer uns bagulho da hora, mas é um pouquinho complicado pra mexer. O avião vai pousar, cara. Ele vai pousar. Olha isso. Será, mano? Ele tá voltando pro aeroporto. É tipo um tourzinho em Los Santos, né? Caraca, que da hora, mano. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver se vai pousar mesmo. Tá dando umas balançadas aqui. Estranho, mano. Ele vai pousar, cara. Caraca, não tô acreditando. Caraca, não tô acreditando, velho. Vai pousar. Olha isso. Como é que o cara fez isso, mano? Eu acho que vai dar merda, hein? Vai dar merda, vai dar merda. Caraca. Piloto maluco. Olha isso, cara. Ele vai pousar, ele vai pousar. Mano, que negócio absurdo, cara. Será, galera? Será? Vai, meu querido, pousa aí. Ué, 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 ué. Nossa, vai bater de frente com o avião. Uma tragédia, uma tragédia, uma tragédia. Que isso, cara? Ah, mas é muito piloto, né? É muito piloto. É, meter um fake aqui. Parecia que ia pousar, mas foi dessa vez. Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo vai ficando por aqui. Obrigado por assistir, pela moral. Deixe seu likezinho, compartilha. Até uma próxima. Mod show. E foi.